E aí, pessoal, beleza? Estamos de volta com mais um vídeo? Resumo da semana. Se você perdeu algum vídeo, fica ligado que tá tudo aqui pra você mastigado. Bora! Mais ou menos, mais ou menos, mais ou menos. Retro Games é na Red Games. Compra, vende, conserta, jogos e muito mais. Links na descrição do vídeo. Bora pro primeiro, promoção da coletânea Uncharted. É bacana, é o Collection, o 4 e o Legacy. Ó, oh, show de bola. Lembrando, hein? Todos os links na descrição do vídeo. Bora pro próximo? Preguiça. Promoção imperdível do Destiny 2. Lendário Edition. É, promoção imperdível pro Xbox, Steam e PlayStation. Beleza? Lembrando, todos os links na descrição do vídeo. Bora pro próximo? Não! Promoção incrível na Steam, é, Watch Dog, tanto o 1 e o 2, hein, o preço tá bacana, link na descrição do vídeo, bora pro próximo? Eu? Novo evento da PlayStation, hein, Conquiste o Trono, bacana, hein, você pode estar ganhando avatares e temas pro seu PlayStation, show de bola, link na descrição do vídeo, bora pro próximo? Mas eu não tava lembrado disso não. Promoção desta semana na PlayStation Store, hein? Três jogos bacana com a DLC também, hein? Bacana, aproveite, hein? O link na descrição do vídeo. Bora pro próximo? Nem quem ganhar, nem perder, vai ganhar ou perder. Oh, bacana, hein? Destiny 2, a localização do Shura, agente dos 9. Que demais! Falei certo, não falei? Bora pro próximo? Lindo. Epic Games, um jogo grátis bacana, hein? É o Dark Complete Edition, show de bola, hein? Eu vi o trailer do jogo, bacana, hein? Terrível, terrível. É, só bagunça. É isso aí, pessoal. Todos os links na descrição do vídeo. Se você gostou do vídeo, dá joinha, compartilha e se inscreva no canal. É nóis, Alan. PlayStation. De todo o povo brasileiro.